Diaguinhos, olá, Diaguinhos, tudo bem com vocês? Olha, esse aqui não é mais um vídeo pra vocês de Roblox, esse aqui no Marretão. Mas antes de começar, já vai deixando o seu like, Diaguinhos, se inscrevendo aqui no canal para virar um Diaguinho de paixão. E eu estou aqui com a minha amiga Corinne. Cadê você? Aqui, minha filha. Fala oi, Corinne. Oi, Diaguinhos, oi, Diaguinhos. Gente, então bora lá, porque a quem... Corinne, você vai ser a Marretão. Corinne, me ajuda. Ai, não, eu sou super noob, eu sou melhor escapando. Gente, a Corinne é melhor escapando do que, né, Corinne? Ela flipou. Ai, gente, achei uma sala que tem muitos computadores, né? Mas tudo bem. Meu Deus do céu, a primeira Tomara que pessoa os caras... Tomara que... Peraí. Não fui eu que errei o hack. Você faz que coisa? O que faz o quê? Ah, corre, eu esqueci, eu gastei tudo. Ah, foi a menina. Gente, esse é um mapa diferente. Nesse mapa não tem o computador aqui. Marina, esse mapa às vezes tem, às vezes não tem. Nossa senhora, gente. Demos azar, né? Quer dizer, eu dei azar. A Corinne não deu Eu tô azar. gastando minha corrida com vocês. Tem que valer a pena. You to me shy, yeah. You to me don't want to know that. You to me blue. Que I made you. Who me did the love? Gente, cantando a Unaira, né? Ai, meu Deus do céu, a Corinne tá perto, a Corinne tá perto, a Corinne tá perto. Eu tô perto? Não. Você tá muito longe. Olha, tinha um computador. Gente, eu tô fingindo pra Corinne, tá, gente? Porque ela... Pra ela não desconfiar que eu tô perto dela, né? Mas tudo bom, querida. Eu achei 2 computadores. Ai, Jesus amado. Empresta aí essa sorte de achar computador. Não tô achando a Marretão nem o computador, né? Mas tudo bom. A menina ali, ó. Ai, tô rodando. Não sei se ela me ajuda e saiu da sala. Mas eu acho que não. Ela e o menino estão ali, mas eu não consigo. Ah, achei um computador. Ah, o computador já tá hackeado. Nossa. Gente, as pessoas estão pro aqui, né? Mas tudo bom. Não consigo marretar eles. Corinne noob no Marretão. Eu sou noob, tu, Corinne noob. Gente, quem não sabe quem é a Corinne? Ela é a minha amiga, pessoal. Ela é a minha amiga do pré, né, Corinne? Quê? É, do pré. Do pré, gente. Desde que a gente tinha uns 2 anos. É. Então, gente, como a gente tá no meio dessa crise de quarentena, a gente não tá na escola, né, Corinne? Então, a gente faz tempo que a gente não se vê. Então, a gente vai fazer vários vídeos aqui pra vocês. Vou chamar vários amigos ainda, né? A Marina deve estar por aqui ainda. Não tô Eu deixei o nada. computador já hackeado. Gente, eu não hackei nada até agora, pra vocês estarem entendendo. Esse mapa tá muito diferente dos outros, Corinne. Marina, ele é igual, mas às vezes tem computador e às vezes não tem nos lugares. Eu nem sei onde que eu tô. Ui, a Corinne tá aqui. Gente, eu tô zoando, né? A Corinne não tá aqui. Por causa que eu tô tentando fazer ela de boba. Gente, eu tô na sala principal e agora é verdade. Então vamos para a sala principal procurar lá, porque deve ter gente lá. Ah, eu fico batendo Pior que não palma tem, pra minha caramba. filha, só tinha eu. E a Só Corinne foi tinha boba, você, porque ela então. não tava lá, né? Mas tudo bom. Eu acho que os meninos voltaram pra aquela sala, mas eu tô com preguiça de voltar lá. Nossa, Corinne preguiçosa, gente. Pode comentar aqui nos comentários. Corinne preguiçosa. Acho que tem um computador aqui, tem? Não. Toma na cara! Levei um não bem grande, né, gente? Mas tudo bom. Gente, minha tela tá uma bugada. Mas tudo bem. Corinne, não, pelo amor de Deus, não passa aqui não, Corinne. Gente, vocês perceberam? Eu não vi a Corinne até agora. Oi, menino. Oi, menina. Encontros de hackers, né? Achei um computador. Vamos hackear ele, gente. Ai, hackearam aquele lá, sabia que eu devia ter voltado.
Vocês vão errar o hack, né, gente? Eu achei um computador, fecha essa porta. E a gente tá hackeando um também, Corinne. Fecha a porta. Erramos o hack. Quer dizer, Fecha a porta. eu errei o hack, tô sozinha, que bosta. Mentira, Corinne, eu não tô sozinha, não. Hackeia, povo! Ô, Jesus. Mentira, vai que eles, né? Vai que eles... Gente, vocês viram isso, não viram? Corinne e seus gritos muito altos, Corinne. Eu não gritei, eu só falei... Gente, se vocês às vezes não estiverem me ouvindo, é por causa que às vezes eu falo um pouco. Eu gostei da minha corrida. Corinne, deixa um pouco. Eles ter fechado a porta na minha cara, que tem uma cara pra colocar ele. Aí ele já deve ter fugido pelo buraco. Por que eles estão errando tanto hack aí, meu Deus? Deve ser a Dalina errando. Eu não erro o hack. Erra sim. Gente, pra vocês entenderem o nosso nível, eu e a Corinne, a gente não consegue errar, nem a gente consegue errar todos os computadores. Ah, abrimos a porta, abrimos a porta. O menino tá aqui. Fecha a porta aqui. E eu também, gente. Corre. Fecha a porta aqui. Corre. Cadê o menino? Será que ele já saiu dessa sala? Ah, ele já saiu. Óbvio. Que eu acho que eu sei onde tem alguém. Mas eu acho que já vai fugir. Quando eu chegar lá, vai ser tarde demais. Eu vi alguém. Escapamos, pessoal. Bora lá pra próxima rodada, né, Corinne? Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado. Já deixa seu like verde aguinho, se inscreve aqui no canal, assim que as notificações. Até o próximo vídeo. Bye. Dá tchau, Corinne. Tchau. Tchau, beijo, pessoal. E a gente vai gravar mais vídeos juntos. Corinne fugiu. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau.